entrevista da Guia TV. Desta vez temos aqui o capitão da equipa, Rui Sacramento. Rui Sacramento, que esteve cá o ano passado e este ano está cá novamente. Do ano passado para este ano, Rui, o que é que tu achas da equipa? Bem, acho que está um bocadinho melhor. Mantivemos a espinha dorsal da equipa, não é? Praticamente está a equipa toda. E depois tivemos dois ou três reforços que vêm dar qualidade à equipa. Pá, esperamos fazer sempre melhor do que o ano passado, como é evidente. O ano passado tivemos um ano um bocado inconstantes. Esperamos este ano estar melhores. O campeonato também é muito mais competitivo este ano do que o ano passado. E acho que temos condições de fazer uma boa época. Muito bem, Rui. Então, pronto, olha, já me perdi, já me faltou. Para a semana já é a sério, Rui, como é que é o próximo jogo? Faro e Benfica. Vamos lá, é um campo sempre muito complicado, é um campo pequeno. Pá, mas vamos lá para buscar os três pontos, este ano é sempre para ganhar, não estamos aqui para brincadeiras. Nada. Como é que é? Norberto Pires, Luís Breque, Guia TV, mais uma!